Organização Mundial da Saúde tem sido uma parceira, diria, como uma das principais, dos principais parceiros da Cabo Verde. A OMS integrou desde o início a equipa nacional de intervenção rápida com um elemento importante que ajudou para não só aqui na cidade da Praia, em Santiago, mas em outros. Nós temos seguido as orientações da OMS no que diz respeito à detecção, à testagem, ao isolamento dos casos. Na gestão de casos, os casos mais complexos, por exemplo, a nível hospitalar, a OMS também disponibilizou, portanto, a vinda de intensivistas. Hoje, Cabo Verde, depois de 9 meses da pandemia, estamos hoje, sem dúvida, melhor preparados em termos da capacidade de resposta. Estamos perante um vírus onde as incertezas predominam sobre as certezas.